Eleitor Rihun Hat Atu Situ Resing participa eleição presidencial no Parlamento da República Indonésia e Hadili. Ia domingo ne, cidadão Indonésia sira na Behela e Hadili se participa hori exerce sirania direito voto ba eleição presidencial no Parlamento da República Indonésia ne berealize ia embaixada República Indonésia Niang iha Timor-Leste. Porta-voz Comissão Realização Eleição em Timor-Leste explica eleitor Sira Nebehela e município e território Timor-Leste halaona eleição e a lorong hat to lorong nem fulangne no e a lorong sanulo resingida fulangne eleitor Sira Nebehela e a capital Dili maksei participe eleição presidencial no Parlamentar República Indonésia. Eleição e a Indonésia e a ba cidadão Indonésia e a Timor-Leste e a metodo rua. Metode ida naran kotak suara keliling basira na behela iha munisipio distritu nesira vota ona iha tanggal 4 5 6 ne basira na be hela iha munisipio sira na behela iha dililaran sira ita uja metode TPS tempat pemungutan suara iha dili iha TPS walu dari uhin maka sirahala o vota saung iha ne ita konsentra hutu 8 TPS ne ita konsentra hutu iha KBRI. Eleitor Siranebe participa eleição em Timor-Leste há muito creio 5 atos walu resing composto husi eleitor Siranebe vota em Dili, reiun hat atos situ resing no eleitor Siranebe exerce direito voto e a município Sira, reiun ida resing. Processo contagem voto para eleição presidencial no parlamentar República Indonésia e a Timor-Leste se halau e a loron sanulo resing hat fulangne. Equipa cobertura, GMN.